Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um lindo laço duplo, bem fácil de fazer. Se vocês querem aprender, vem comigo!
Então, gente, vocês gostaram desse laço? Olha que lindo que ele ficou! E vocês viram que é bem fácil de fazer. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixe seu like aqui embaixo, comente, compartilhe em todas as suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijoca. Tchau, tchau.